Oi, sou o Miller, estou em Campinas e dono da MP Adesivos. Galera, todo começo é difícil. Graças a Deus, conseguimos comprar aí a impressora. Fui funcionário durante 10 anos, já fui dono de banca em camelô, já fui gerente de loja e hoje eu tô aqui trabalhando para mim. Sonho realizado. Tudo, né? Que a gente sonhar, a gente consegue realizar. Fiz de tudo, trabalhei muito tempo com plotter de recorte, muito tempo, tá? Hoje eu trabalho na área, eu trabalho com um adesivo para loja de moto e carro, adesivinho traseiro de carro, para quem não conhece, e adesivo para loja de moto também. Adesivo para capacete, friso de roda, então eu trabalho em grande escala. Começou, como eu lembro até hoje, a caixinha quadradinha de madeira, certo? Que eu tinha que contar no cliente o que ele precisava para depois produzir de recorte e aí depois partir para o lado de impressão. Aí a impressão eu terceirizava e aí apareceu essa empresa, onde me proporcionou ter a possibilidade de comprar todas as máquinas que eu vinha olhando, tudo era um mínimo de 80 a 150, 200 mil reais. Onde vocês estão vendo aí, qualidade excepcional, não tenho o que falar. Hoje, isso aqui é um dos meus carro-chefe. Não estou com e-commerce ainda, mas vou colocar, porque a demanda que eu tenho hoje não está dando tempo de partir para a internet. Então, pelo preço que é e a qualidade que tem, galera, assim, aconselho quem tem um sonho e quem conhece da máquina que adquira, compensa. A máquina é bacana. Bom, a MP Adesivo foi criada, né? É uma empresa familiar, tá? Trabalhou eu, meu filho, minha esposa e minha filha. E começou assim, bem pequenininha mesmo, bem restrito. Eu tenho um catálogo de produtos, tá? Eu tenho 600 itens diferentes, sempre procurando a novidade do mercado, aquilo, porque eu trabalho em dois ramos, um oposto do outro, tá? Por mais que seja de veículo, é um oposto do outro. No ramo de moto, eu tenho que estar atento com tudo que está acontecendo no mercado, criando direto, tá fazendo. Então a ideia disso daí, eu partiu de um déficit de mercado que eu vi. Faço adesivo para loja de moto, adesivo para publicidade de loja de moto, adesivo etiqueta de óleo, então para publicidade de loja de carro, adesivinho traseiro, aqueles adesivinhos que vai para loja de carro também, placa de carro, que é o estampa-placa. Então tem uma diversidade, uma gana muito grande. Eu tenho mais de 600 itens, eu tenho catálogo. A primeira coisa que eu faço, eu visito o cliente, apresento o trabalho e a partir daí, aí é negócio, né? A gente é negociante, a gente começa a manter o cliente. Eu trabalhava com plotter de recorte e acabei conhecendo a Multivise. Isso daí já era um projetinho antigo, e aí eu já vinha trabalhando a ideia. Quando eu fui procurar, a primeira empresa que eu já procurei direto, que eu já tinha visto na internet, eu já tinha buscado, tá? Precisava de uma impressora que fosse, tá? Com qualidade, certo? E com preço baixo. E aí eu encontrei na Multivise essa impressora. A máquina chegou bacana. Vem toda embaladinha, toda certinha, deixaram aqui dentro para mim tudo, tá? Aí veio o processo de montagem. De mim, né, eu tenho um pouquinho de experiência nesse negócio, então ficou mais fácil para montar, mas os vídeos explicativos que me passaram, tanto o Axel, quanto o Saulo, quanto o showroom, que eu falei muito com o showroom aqui em Campinas, né, foi me passando, foi me orientando, cara, muito fácil a montagem, muito fácil. Essa não é uma máquina fácil, assim, olha, vou apertar um botão, ela funciona, beleza? Não é. Você precisa estar sempre alinhado, ela não pode estar imprimindo riscando, ela tem que estar alinhadinha,
entendeu? O processo de aprender a alinhar, eu já tinha uma noção, né? Então ficou fácil para mim. Mas os vídeos que quando o que eu não sabia, eu fui buscar nos vídeos, me informaram tudo que eu precisava, me deixou certinho, ciente daquilo que eu precisava fazer. Aí começa o trabalho. Aí o trabalho nessa máquina não é só a máquina. A máquina não faz nada sozinha. Aqui eu trabalho a arte. Primeiro eu mexo na arte, eu trabalho a arte para depois chegar numa impressão perfeita. A máquina faz aquilo que eu mandar para ela. Demanda cresceu absurdo, absurdo. Do que era para o que está, assim, eu tive uma evolução depois que eu peguei a máquina, evolução aí no mínimo de 75%. Então, assim, galera, aconselho a comprar. Quem é novato, quem nunca trabalhou, vai por mim. Assim, não é uma máquina bicho de sete cabeças, é fácil. Ela só precisa de atenção e carinho. Você sabendo o que você vai fazer, acabou. A Multivise proporciona o grupo para a pessoa que entra na empresa, ela já entra nesse grupo. É um grupo com mais de 250 membros, tá? Então tem muita gente instruída lá, tem muita gente antiga, tem muita gente nova, mas que consegue dar uma ajuda. Tem o suporte e tem a gente também que auxilia. Eu mesmo ajudo muita gente no grupo, né? E a gente aí, quem me conhece, tamo aí, né? Vai saber do que eu tô falando. Galera, eu vou mostrar algumas coisas, algumas, assim, melhorias, tá? Eu adaptei, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que que eu adaptei. Quando eu aperto, se vocês verem, o sugador não está funcionando, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Esse lado aqui não tá funcionando. Apertei. Olha o som, tudo funcionando, certo? Isso é uma das adaptações que eu fiz. Trazendo aqui, eu tenho outra adaptação. Eu tenho a lâmpada. É um botão igual aquele, tá? Que eu consigo apagar e ligá-los. Hoje, para chegar na MP, tá? Eu tenho uma página no Facebook, tem Instagram, né? E você consegue acessar só por essas duas vias hoje. Quem quiser, eu quero conhecer isso aqui. Tô pensando aí em começar alguma coisa no YouTube, né? Pra tá ensinando como faz, como não faz. E até às vezes ajudando meus companheiros de Visotec, né, com vídeos e isso, aquilo, para estar lá guardadinho e a hora que eu precisar a gente está aí. Então a ideia é essa daí. E, como eu disse, meu e-commerce um pouquinho para frente aí, que agora eu estou me estruturando. Galera, tudo de bom. A máquina compensa, pode comprar. Eu confio e eu afirmo, é boa. Tá aqui, podem olhar as impressões, tá? Não tem o que reclamar da máquina. Lembrando que não é um botão, é carinho, é saber trabalhar na máquina. Isso vai resolver os seus problemas. Máquina 100%. Obrigado, pessoal. Até a próxima. Tamo junto.